Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. É Carol, é Cacica ali, vamos ver esse vídeo. A bênção, meu Mucuyu, meu Mojubá, Saravá a todos. Estamos aqui em mais um projeto. Sobre tutus e comidas de santo. A qual vai ser revelado sempre nas lives, revelando o sagrado. Todas as quintas-feiras. É verdade, né, Babá Júnior? Precisamos não só falar, como praticar. Porque se serve para mim, serve para o senhor que é o babalorixá, serve para outras pessoas também. Aonde as pessoas vão poder fazer isso, elas sendo elas abiãs, sendo elas feitas, sendo elas iaús, sendo os babalorixá. Isso é toda pessoa que precisa realmente de Exu. Isso aí. Esse tutus, as divindades Exu, vai ser o programa de hoje. Você pode fazer essa oferenda numa encruzilhada, numa estrada. Você que não tem a divindade Exu, mas pode entregar na rua, que é o domínio de Exu, é a rua. Então faça com carinho, com fé, que realmente você vai obter resultado. Mas durante o programa vamos explicar para que servem esses tutus, para que servem esses pratos para Exu. Durante o programa, não perca, né? Não perca hoje. Programa, revelando sagrado todas as quintas-feiras. Vamos iniciar? Vamos iniciar. Então a gente vai fazer o Etutu, Exu, e também vamos fazer a comida dos compadres e comadres, que são os Exus pombagiras brasileiros, né? Todo mundo tem aí, tem seu apreço, seu carinho, então vamos fazer sempre culinárias assim. Alguma coisa sobre divindades e algumas coisas sobre esses compadres, as comadres também, né? Verdade, né? Como eu que tenho o seu tiriri. Eu tenho quadras claras, né? E aqui eu vou, vocês tiverem a sementinha de andaré, ó. Vocês pegam as sementinhas, né? Masca ela para o segredo, para o pedido, para aquilo que você quer comprar um comércio, quer arrumar um emprego, quer ter um êxito na vida. Paz, né? É para qualquer finalidade do seu pedido. Mas durante programas vamos expor em detalhe cada prato desse, para que serve, e que finalidade e aonde. Vai ser entregue aonde você vai obter a sua graça. Não podendo esquecer que a sua graça não nasce só disso, mas principalmente da tua. Não adianta você elaborar esses pratos maravilhosos a Exu se você não tiver fé. Se você não tiver fé, você não vai alcançar em lugar nenhum. Então deixamos bem claro que não é só o prato, mas sim a tua fé. Se você não te fizer sempre com dúvidas, sempre fizer com aquela coisa, será que vai acontecer ou não vai? Então não faça, porque Exu, ele é tudo, tudo, tudo aquilo que nós podemos no impossível. Mas para isso acontecer no impossível, precisamos crer que Exu é tudo, realmente. E essas sementes é para fortificar o seu pedido, fortificar o seu axé durante a preparação do Etutu para Exu Divindade. E se ela não poder, se ela não tiver uma tarefa, ela pode comer um pedacinho da vermelha? Para o Marabô, para a Maria Padilha, para a Maria Mula? É, se ela pode comer, Babadinho? Com certeza. É que vai arder, Babadinho? Um pouquinho, né? Assim, você pega um pedacinho assim, ó. Não, mas deixa aqui, eu como que você vai estar jogando. Não, não tem problema com isso. Ó, tem que comer a pimenta. E aí, se eu... O axé vai ser transmitido, a sua saliva vai ter poder, vai ficar quente. E aí, o poder vem.
Então, para o etutu, vamos começar pelo etutu Exu. Então, vamos usar um inhame, uma batata rosada e uma batata branca. O inhame está aqui, aquele inhame com casca, viu, gente? Aquele inhame comprido. Não esquecendo que nós devemos cozinhar o inhame sempre com a casca, viu? Para que ele não venha ficar preto. Então, vamos lá. Vamos começar pelo inhame. Você foca aqui, aí você corta esse pedaço. Eu vou cortar. Não, corta que é pra gente poder falar. Não, pode conversar, a pessoa não te olha. Não. Olha. Dá o pause aí, meu filho. Agora, o segundo passo. Epopupá. Dendem. Vai direto para a panela. Deixando bem claro, se você não tiver um fogão a lenha, você pode fazer no seu fogão normal. Se você não tiver uma panela de barro, você pode usar aquela panelinha também. Se está guardada ali por uma ocasião muito especial, que você não use mais para fazer essa oferenda. Se você quer também fazer um braseirozinho, você pode fazer. Fica ao seu dispor. Colocando agora o inhame sobre o dendem. Vamos colocar a batata branca. Lembrando de fazendo sempre seu pedido, tá em conexão com o Exu. Fazer o pedido com fé, carinho. E lembrando também que é sempre bom usar os melhores utensílios. Uma boa batata, um bom dendê, né? A gente sabe que tem, hoje no mercado, tem coisas boas e ruins. Então procure sempre alimentar com coisas boas, tá? Que é para um melhor processo, né? Dentro do seu pedido, dentro do seu preparo dessa culinária com a sua divindade, né? Agora vamos para a rosada. A batata branca e a batata rosada no dendem. Agora vamos cortar essas três pimentinhas, famosa dedo de moça. E a lobaça também. E a lobaça de preferência a roxa, mas se não tiver a roxa, babá? Vai a branca, mas a roxa, umazinha só, é melhor, né? Aonde vende a branca, vende a roxa, né? Vende a roxa, procura sempre usar. Ah, mas se não tiver, vai na branca, não tem problema. A pimenta é para esquentar a oferenda, né? Para dar aquela comunicação. Todos bem sabem que Exu é fogo, né? Exu veio ao mundo com uma bola de fogo. A pimenta ela esquenta bem a comunicação com a divindade Exu. Então, sempre lembrando que é uma iguaria muito apreciada por Exu, né? A pimenta. E a cebola roxa também. Agora vamos arrumar a lobaça, que é a cebola, né? Dentro da panela.
Lembrando que este é um etutu, um adimum para Exu divindade, tá? Muito usado pelos iorubás, pelos brasileiros também, quem já tem a primacia de ter o domínio dessa culinária. É muito importante. Bem se sabe que todos os orixás, eles são muito apreciados pela culinária. Então este etutu, este adimum, é para Exu divindade, tá? Para você buscar o êxito no seu pedido, buscar o êxito naquilo que você quer, seja emprego, seja amoroso, seja equilíbrio espiritual e mental, seja num caminho aberto. Isso é muito importante, este tutu. Babá Júnior, lembrando uma coisa, deixa eu te fazer uma pergunta. As pessoas que não são feitas no orixá, elas podem fazer? Pode. Os etutus e os adimuns, eles têm propriedade para qualquer pessoa iniciada e não iniciada. Você que é da Umbanda, você que não tem iniciação, você que é Iaú, você que é o Ebome, que é um Aburo, você pode usar. Se você não tem a divindade, vai para uma rua bonita, uma encruzilhada, uma estrada bonita, entrega fazendo os seus pedidos. Você não está fazendo mal a ninguém, não está iniciando ninguém, não tem nenhum mistério aqui. Isso é para você pessoal. É um etutu, um adimum que você está agradando a sua espiritualidade, agradando o seu ancestral, para que aquele seu desejo, seja qual for o motivo dele, seja realizado com êxito. Muito importante isso. Lembrando também que não pode se usar isso para fazer mal para ninguém. Não pode fazer mal. Isso aqui é um etutu para o bem. Não se faça mal a ninguém. As pessoas quando estão com dificuldades, às vezes no emprego, dificuldade financeira, no amor, no desequilíbrio. Pode usar fazer um etutu? Pode fazer um etutu desse para a divindade. Para ter obter a graça e as bênçãos de Exu? Pode fazer e pode entregar. Sempre uma estrada, uma encruzilhada, um caminho aberto, coisas que seja bonito para fazer essa entrega. Lembrando você que não adianta fazer esse prato maravilhoso se você não tem fé. O seu objetivo em conseguir obter o sucesso de Exu, se você não tiver a fé, você não chega em lugar nenhum. E o sucesso depende muito da sua fé. Realmente. Tem pessoas que estão com a fé abalada ainda, né, Babajão? Tem muita fé. Né? Porque com certeza, assim como eu consegui, vocês irão conseguir também, através desses etutus. Agora vamos dar a última ingrediente, que é um ingrediente, que é a pimenta, que ela é bastante usada para as oferendas de Exu e outras oferendas também, né, Mário? E nem tão menos importante que a pimenta. Uma representação do fogo ou não tem nada a ver? A pimenta, ela representa o fogo para Exu, ela representa a ardência, aquilo quente. A sua fala tem que estar quente, porque a sua fala ela tem que estar enérgica. E a pimenta, ela traz uma energia peculiar, Exu. Ele vai saber entender a sua comunicação. Seu pedido vai ser mais rápido. Imagine, depois dessa oferenda, nós podemos colocar ela aqui nesse Ogidá? Aí você vai pôr. Aí isso, você que está em casa. Olha, pessoal, o Ogidá está aqui, ó. Ogidá, um Oberó, né? Um Oberó em outras cidades, né? O cabeça de boi, como se diz no Rio de Janeiro. Forra com as folhas de mamona. Mas por que nós devemos forrar? A folha de mamona, ela vai esforrar o alimento para quando você entregar, você vai retirar com folha e vai trazer o alguidar de volta. Por quê? Porque você não vai... O alguidar, ele vai impactar a natureza. Você não pode impactar a oferenda. Você precisa que a oferenda crie realizações na sua vida. E o alguidar, ele vai fazer um impacto mal à natureza. Então, você só vai entregar na folha, traz o alguidar de volta para casa. Mas pode usar só essa folha? Se as pessoas não tiver a folha de mamona, que é a ilará, que é a folha da vida, ela pode usar a folha de banana? Pode usar a folha de banana, GOP, como se queira dizer. Pode usar essas duas folhas, que é um prato dos orixás, vamos dizer assim. É muito importante elas saberem que se elas não tiverem essa folha, pode usar a folha de banana. Pode usar. Porque é fácil, mamona e banana você acha em tudo que é lugar, né? E é o fator principal, é não atingir a natureza. Agredir, porque os orixás são a representação da natureza. Por isso que você não agride a natureza, porque o orixá é natureza. Então, da natureza vem, da natureza virá, né? Entendeu, meus caros telespectadores? Por que não se agride a natureza? Não coloque despacho, não coloque prato, não coloque barro nas encruzilhadas, nem nas matas.
que você vai agredir e vai impactar a sua oferenda e ela não vai funcionar. E depois vai falar, Baba Juni, a Cristina ensinou e nada deu certo. Não é assim? Deixa eu fazer mais uma pergunta para o senhor. E se as pessoas quiserem pôr um pedidinho aqui? Por exemplo, num papelzinho branco assim? Pode fazer o pedidinho, coloca no meio da oferenda e entregue no local. Quando a pessoa tem como buscar o local indicado, ela vai colocar aquilo que sai do local do coração. Se vai ser uma encruzilhada, se vai ser uma estrada aberta, se vai ser as matas. Lembrando a todos que Exu não é só para Babalorixá e nem para Iyalorixá. Exu é para toda a humanidade. Ah, mas você não pode fazer porque você não é iniciado. Você pode, porque Exu é para você também. Exu, ele é tudo. Ele é de todos. Então, lembrando sempre que Exu não é só para Babalorixá e Iyalorixá. Lembrando que Exu é para aqueles que amam Exu e que têm fé. Que Exu pode transformar tudo e mudar tudo. Então, você não pode porque você é Iaô. Lembrando que Exu não é só para Babalorixá e Iyalorixá. Exu é para você também, Iaô. Exu é para todos. Lembrando bem que Exu é para todos. Para todos que têm fé, que crê que Exu pode tudo. Não é isso, Babalorixá? Exu também é para aquele não iniciado, é para aquele que é da Umbanda. A divindade ela foi feita para isso. Nós hoje estamos aqui porque a divindade Exu nos trouxe até aqui. Se seu Ori determinou que o senhor deve colocar embaixo de uma árvore bem frondosa, pode-se também. E você que é Babalorixá, tem o domínio de confirmar, de alafiar com o Obi? Você pode usar o Obi de quatro partes. Se você não sabe, procure, né? Tem diversos cursos hoje no mercado que fala sobre jogo de Obi, sobre confirmação com Obi, né? Então o Obi, ele é a fala direta do orixá. Mas quem não tem o Obi, quem não sabe pode falar... Pode usar o Mero de Logão? Pode usar o Mero de Logão também. Mas usa o coração, principalmente, né? A fala está aqui no Ori. Determinação. Determinou o Ori, entregue uma árvore frondosa, numa encruzilhada bonita de T, de cruz, longa, comprida, média. Entregue a oferenda e faça seu pedido. Quem que vai te guiar, Teixu? O Ori. Seu Ori vai te guiar, Teixu. Então é isso, gente. Agora eu vou colocar toda a oferenda aqui. E depois eu vou mostrar onde nós iremos colocar. Lembrando a todos que terminamos. E o seu Etutu Exu, o Admu, ele fica assim, ó. E você pode pegar o seu pedido, colocar aí. Vamos colocar o nosso, né, Baba Júnior? Isso. Sempre aqui no centro. Mas por que no centro? Porque é o centro, né, Baba Júnior? O centro é a localização de tudo. Tudo começa pelo meio. E aí você entrega no seu local. Eu vou entregar no meu Exu, no meu Exu divindade que eu tenho aqui, né? Não são poucos. Não é verdade. Mas eu vou entregar lá. Você pode entregar, como eu já falei, na encruzilhada, numa árvore frondosa, num lugar bonito, num arboredo, onde você achar que vai ficar adequado e vai ficar ao tamanho, né, dessa culinária. Se a câmera tivesse cheiro, vocês iam ver como estava cheiroso aqui, né? Maravilhoso. E é isso aí, pessoal. Este é um etutu simples para você agradar a divindade Exu e buscar aquilo que você precisa. É uma oferenda muito simples. Lembrando que nós não gastamos aqui 15 reais para fazer. Compramos a batata doce branca, uma batata doce branca, uma batata doce rosada e um acará. O alguidá já tinha. E o dendê. Se você não tiver o dendê desses grandes, você pode usar aquele pequenininho que se vende no mercado, que também é um dendê puro, né, Baba Júnior? Sendo puro, de boa qualidade, né? Agora, se o seu problema for maior, for uma coisa mais extraordinária, acompanha aqui no link, na barrinha vai passar o WhatsApp da Ia Cristina e do Baba Júnior, e você nos procure, que quem sabe possamos resolver seu problema. E ajudar em alguma coisa, né, Baba Júnior? Nós estamos aqui para ajudar, né? Isso aí, e nossa função é essa. E também apoiar as pessoas e sempre estar ali aconselhando as pessoas o caminho certo. Qualquer dúvida também, procure no WhatsApp do Baba Júnior e da Cristina, que às vezes uma dúvida já é uma palavra amiga. Exato, que vai dar um apoio, né? Um apoio, né? Tá aqui, ó, gente. Continue aí assistindo que a gente vai pro próximo vídeo. Continua nesse vídeo aqui, agora vamos para os compadres e comadres.
Verdade, aquele que é seu, o seu Exu, Marabô, seu Exu Tireris. Maria Padilha, Maria... Exatamente, vamos para eles agora, porque eles também são merecedores, né? De um, com certeza. Um prato, uma culinária também, né? Isso. Agora nós vamos para a segunda parte da nossa culinária. Vamos agradar aqui os compadres e as comadres. Trancar rua, Maria Padilha, Maria Milambo. Aqui nesse Oguidá, nesse Oberó, em cima dessas folhas, o lará, que é a folha de mamona, você pode usar ela ou a folha de banana, o que for mais prático para você. E se caso eles não tiverem nem a folha de banana, nem a de mamona? Pode fazer no Oguidá, Babajana? Pode fazer no Oguidá, mas lembrando que é importante é sempre forrar o Oguidá para a gente não impactar a natureza, não ficar aquela oferenda que vai estragar a natureza. Sim. Então, mas é sempre bom, procura que tem, hoje em dia todo lugar tem, né? Só tem um pouquinho de... Praça, né? Campos. Vai lá, pega as folhas, forre o Oguidá, entrega e suspenda a oferenda em cima da folha e coloca no chão. É para você ter um resultado positivo. Aqui eu peguei mais ou menos umas 200 gramas de farinha de mandioca grossa. Você vê que ela tá aqui, ela tá pura, ó. Ela é grossa. E aqui já está pronto. Aqui eu coloquei dendê, que é o epopupá, para que venha forrar toda a comida aqui em cima. Para que o Exu da sua preferência, daquele que você tem mais fé, você acredita mais, e você venha fazer e ofertá-lo com esse. Sim, ofertar a sua entidade, né? Sua Maria Mulambo, seu Tancarrua, seu Sete Catatomba, Sete Cruzilhada. Eles apreciam muito esse tipo de culinária. E a gente não vamos usar quase que nada. Aqui nós pegamos os fígados, né? Fígado de boi. E é um prato apreciador por Exu. Catiço, né? Isso, os compadres, os catiços, os companheiros, né? Os donos da rua, como queira chamar, né? E eu peguei o epopupá, vou colocar ele na panela. Vou pegar os bifes de fígado. Acho que aqui deve ter mais ou menos umas 300 gramas. Caso você vai falar hoje, ela vai comer o agrado do Exu Tiriri, o Exu dela, né, gente? Vai agradar o seu Exu Tiriri. Ah, o Exu, né? Olha, o Exu Tiriri, né? Tiriri. Inclusive, obrigado a todos aí. Está chegando a 150 mil views. Olha como ele é querido dentro do povo. Lembrando que você não precisa fritar para ficar duro, igual borracha. Você passou ali no dendê. Parece que ele gosta, né? Ele gosta de ser diferente, né? Bom, aí você já entra com a cebola. Ó, lembrando que você não precisa fritá-lo muito. Porque faça como se fosse para você comer, né? Porque... O carinho, a dedicação. A fé é muito importante. É muito importante para isso. Agora eu vou adicionar a lobaça. Essa daqui eu peguei a branca, gente. Lembrando que é sempre Exu. Ele aprecia muito esse cheiro, né? A oferenda ela é rotativa. Então, sempre que você for fazer essa oferenda, faça ela com amor, com carinho, né? Porque isso é o que o Exu vai gostar. Isso é que a sua entidade vai gostar. Então, qualquer pessoa pode também ofertar isso para seu Exu. Seja ele da Bian, seja ele iniciado, seja ele da Umbanda. É sempre bom ofertar o caminho, né? O caminho é muito importante. O amor,
para saúde, para o financeiro, para pedir um emprego. Mas lembrando, Baba Júnior, eu estou numa situação tão difícil. Eu não tenho condição de comprar 3 figas do Exu para dar a ele, para que ele venha abrir as portas para mim. Dê o padê. Faça aquilo que está no seu coração. Exu aceita tudo. Até dividir com você o seu arroz e feijão. Isso, também. E se tiver algum problema mais grave, aí sim tem que procurar um babalorixá para solucionar o problema. Para solucionar o problema. Agora também, se você quer agradar para uma bênção alcançada, você foi agraciado. Receber, né? Recebeu algo de Exu, também você agrade. É sempre bom manter o equilíbrio. Não faça igual muitos aí, que ele, quando a vida está equilibrada, ele não esquece, ele esquece, ele não quer fazer oferenda, ele não quer fazer nada, porque está no equilíbrio, não está precisando de nada, para que ele vai, né? Para que ele vai gastar dinheiro, vai ofertar, né? Para quê? Verdade, né? Então, que não faça isso, não. Quanto melhor você estiver, que é o grande erro da população de Orixá hoje, do povo de Santo, quando está tudo bem, esquece. Aí é que você tem que andar esperto e ligeiro. E quando vai bem, você tem que agradar o caminho para continuar? Bem. Entendeu? Lembrando, se você não quiser fazer com fígado, você pode fazer com bife de boi. Bife de boi, pode fazer fígado de galinha. É muito bom essas oferendas, né? E agora vamos passar essa oferenda para o Ogdá. Lá, a oferenda Exu, Tiriri. E a todos os Exus, né? Que coisa bonita ficou. Pode ser para todos os Exus, né, Babá? Todos os Exus. Agora, pondo no Ogdá em cima do padê, que é aquela farinha com um dendê, eu vou terminar de finalizar com as famosas dedos de moça. Como o Baba Júnior vem falando, que a pimenta, ela sempre aprecia os pratos de Exu, né? O poder mais aquisitivo, quente, né? Exu gosta de tudo muito, muito apimentado, muito quente. Existe até acarajé, né? Receitas de acarajé apimentado, que é para Exu se sentir bem apreciado. Ele vai, sua voz vai chegar com mais firmeza, seu pedido vai chegar mais firme, né? Hoje, uma dúvida que eu sempre vejo, né? E eu gostaria de esclarecer com o senhor. Se eu quiser colocar algumas moedas, eu posso pôr? Pode colocar, porque o que acontece? Você colocou aqui a moeda na oferenda, o dinheiro é rotativo. Alguém certamente vai pegar, alguém vai levar, e aí a moeda correu e ficou rotativo. Então vai voltar para você em dobro aquilo que você ofertou. Axé, né? Isso aí. Então vamos pôr aqui. Eu estou colocando 3. Se você quiser pôr 7, você põe. Se você quiser pôr 21, põe. Vai do seu coração. Seu coração vai falar com você. Tem gente que gosta de pôr pela idade, né, Baba Júnior? Seu coração vai falar pela idade que você tenha. Isso é do coração. O importante é colocar algo que vai fazer o retorno. E aqui está a oferenda do seu Tiriri. E lembrando que você pode fazer isso para todos os Exus. Aqui. Esse prato não foi mais que 10 reais. Então, acho que cabe no bolso de qualquer um, com né? Com certeza, agradar a sua. Agora vamos iniciar? Agora vamos com a nossa comadre, as suas pombagiras, as suas damas na noite por aí afora, com mais uma oferenda que você pode ofertar em diversas ocasiões da vida, né? Imagina, eu posso fazer o padê, no lugar de usar o maraco, a pinga, eu posso usar a champanhe? Pode usar a champanhe rosé, né, para fazer essa oferenda. Simples, né? E que possa ser objetiva na vida dos filhos, né? E se as pessoas não. Uma champanhe dessa, rosé, martini, contini, rosé, posso usar? Pode usar. A bebida, sendo ela rosé, você pode usar groselha, né? O importante é você se agradar a divindade com a cor vermelha, a cor da paixão, né? Ai. Olha aí, ó, a pombagira já está presente aqui. Vamos preparar o padê da pombagira. Olha como está ficando vermelhinha, gente. E ainda dá aquele cheiro gostoso, né? Maravilhoso. Agora eu vou transportar esse padê. Deixa eu pôr mais um pouquinho, que sou um pouco exagerada.
Você as coisas bem feitas. Você pode pegar esta garrafa aqui que sobrou, coloca umas rosas aqui dentro e leva junto com a oferenda. Pode sim. Mais agradável, né? Olha, pessoal, como ficou. Sua moça vai ficar muito contente, né? Vai te trazer algo que você precisa, seja no amor, na saúde, né? No emprego, no manter o dinheiro seguro. Tudo isso é esses comadres e compadres da noite, eles auxiliam. Depois de ter feito o padê com a champanhe, eu vou usar 7 corações. Mas por que 7 corações, né, Yá Cristina? Ah, eu acho que as moças, elas entram no coração da gente, né? E eu acho que mulher é mulher, né? Isso, e elas apreciam muito esses miúdos, né? Usamos 7 corações de frango, o padê de champanhe, ó, vai ser uma oferenda. Depois de ter passado eles no dendê, eu vou usar a cebola vermelha. Lembrando que a pombagira, ela sempre gosta do vermelho, né? Por isso que a gente procura usar utensílios vermelhos no agrado, né, Cristina? Sim. Olha que maravilha. Lembrando que você que é da Umbanda, você que é do Candomblé, você que quer agradar seu compadre, sua comadre, que hoje se tem muito, né? No Candomblé, no Jeje, no Nagô, na Angola, hoje todo mundo tem seus compadres e comadres. Lembrando, você pode ofertar. Lembrando que Exu não é só do Babalorixá e da Ialorixá. É do Iaú, é do Abiã, é do Iniciado, é de tudo. Simpatizante. Do simpatizante. Exu é universal, né, Babalorixá? Isso. Você que é simpatizante, quer agradar o homem da estrada, o seu companheiro, a sua comadre, seu compadre, não perca tempo. Vai ter o WhatsApp aí da Yá Cristina, o WhatsApp do Babaju. Nos procure, já que você não tem experiência para fazer, mas quer agradar, é um simpatizante, quer fazer algo, chame a gente no WhatsApp aí. Que nós esclarecemos. Também que suas dúvidas. Estamos ali, né, para apoiar. Vamos agora para o outro passo. Tirando lá do fogo o coração e a cebola, eu coloquei assim, todos de pezinho. Olha que maravilha. Uma ótima oferenda para a sua pombagira, Maria Mulambo, Maria Padilha, Dama da Noite, Rosa Caveira, todas as falanges dessas senhoras da noite, Maria Navalha. Essa oferenda é apreciada. Você pode pegar a garrafa, pega a garrafa de champanhe. Você pode pegar a garrafa, colocar 7 rosinhas aqui e entregar essa oferenda assim. Uma cigarrilha. Aí vai do seu coração enfeitar ainda mais a oferenda. Sim. Agora eu vou finalizar com as pimentas. Olha que maravilha. Você que é do Sul, que assiste muito a Auri Produções, pode estar fazendo essa oferenda. Você que é do Paraná, quero mandar um abraço para o povo do Paraná, que obrigado pelo carinho, por vir pela Yá Cristina. A todos aí do Sul, a todos do Nordeste também, pode estar realizando essa oferenda para suas moças, né, mãe Cristina? Sim. Pode pôr seu pedido? Olha que maravilha, põe seu pedido, leve numa encruzilhada bonita. Você quiser colocar perfumes? Ai, Babá Júnior, eu trouxe um, não sei se... Você também vai ofertar a sua... Eu acho que eu vou pôr, você acha que eu devo pôr? Imagina, ela vai chegar, hein? Não vai. Pode colocar, espirrar um perfumezinho. Olha aí, ó, você espirra assim, ó. Que maravilha, ó. Maravilhoso o cheiro, né? É isso aí. E o cheiro fica como? E aí você agrada a sua senhora, na rua, na encruzilhada, debaixo de uma árvore bonita, aonde o seu coração... Que ela venha trazer seus clientes. Ela venha trazer seus clientes, seus amores. Ela venha trazer amores, seus novos pedidos. Agora, se não resolver o amor, procure um profissional, gabaritado, né, Babalorixá? É verdade. E também não podemos esquecer que a sua fé pode tudo. Mas se você gastar isso, fazer para a Dona da Noite, Maria Padilha, Maria Mulambo, seja ela quem for, a Maria Farrapo, se você não tem fé, faça com amor. Primeiramente, põe o amor. Em toda a essência está
naquilo que você vai fazer. Na fé, no na amor fé. E no carinho com os orixás. E porque pra mim tem dado bastante resultado, viu, Maria? Sim, com certeza o resultado vem. Isso vai depender muito do seu coração, da sua fé. Agora, se você não resolver, não conseguir resolver, o WhatsApp da Ia Cristina aí, do Baba Júnior, e a gente pode desvendar ou revelar o que está acontecendo na sua vida. Axé, é verdade. Agora, com nós, no próximo bloco, aonde nós vamos colocar a oferenda? Finalizando nossa oferenda, nosso Etutu Exu, nossa divindade aqui, eu e a Cristina vamos colocar aqui. Você não tem a divindade, você pode colocar na estrada, você pode colocar numa árvore frondosa, você pode colocar numa encruzilhada, o importante é colocar, né? Então eu vou colocar aqui na nossa divindade, né, Ia Cristina? Sim, é verdade. E lembrando, se você precisar de alguma ideia, aqui temos os nossa apostila, produzida por mim pela Cristina, que são os etutus dos orixás, e tem a outra ali, que é a de euês também, que os euês são muito importantes, até para as oferendas, viu? Então tem aqui, procure aí no WhatsApp, que vai estar na descrição, e você pode adquirir a apostila de euê de etutu, né? Exu tare, xaxê tare, uaba, milaro, iê, Exu tare, xaxê tare, uaba, mi. E que Exu faça a sua vida andar e caminhar. Axé. Laro e Pombogira, Laro Exu. Agora estou aqui, terminando de finalizar essa oferenda aqui no pé de Maria Mulambo, a qual eu sou muito devota, Maria Mulambo, Maria Padilha. Estou pondo aqui para que elas venham trazer caminho, sorte, que nunca nos falte a beleza feminina, que não nos falte sorte no amor, sorte no dinheiro, sorte em todos os aspectos da minha vida e de muitas pessoas. Então estou finalizando aqui. Aqui estou deixando a champanhe e pedindo que Dona Maria Mulambo sempre abra as portas, traga bastante coisas boas, maravilhosas na minha vida. Lembrando a todos, sabe que eu não viro na Pombagira, mas não é porque eu não viro que eu deixo de agradar. Está aqui sobre ela a oferenda, e a qual eu vou pedir para que ela venha trazer caminhos de sorte. Aruê, chão vermelho, chão molhado com perfume do pecado. Chão vermelho, chão molhado com perfume do pecado. Laruê, Pombogira, salve as damas da noite, as senhoras das encruzilhadas, nossas comadres e nossos compadres. Axé a todos, uma boa sorte. Agora eu vou pôr a oferenda de seu Tiriri, mas ainda não temos autorização para filmar. Então, ficam todos uma maravilhosa e abençoada noite. E vamos para o Revelando Sagrado. Axé Ouro.